Olá, queridos, graça e paz. Queria trazer uma palavra para nossa meditação nesse dia. Carta aos Hebreus, capítulo 6, a partir do verso 10. Diz o seguinte: portanto, Deus não é injusto para se esquecer do vosso trabalho e do amor que revelaste para com o seu nome, pois serviste os santos e ainda os servis. Desejamos, contudo, que cada um de vós demonstre o mesmo esforço dedicado até o fim, para que tenhais a plena certeza da esperança, de maneira que não vos torneis negligentes, mas imiteis aqueles que, por intermédio da fé e da longanimidade, recebem a herança prometida. Glória a Deus, querido. Em tempos de relacionamentos rasos, superficiais, em tempos de uma geração que não consegue estabelecer relacionamentos, as pessoas não namoram mais, elas ficam, ela tá ficando, as pessoas não conseguem estabelecer um vínculo, uma amizade. Em tempos de relacionamentos virtuais, amizades virtuais, querido, as pessoas têm encontrado tremenda dificuldade em solidificar amizade, solidificar um vínculo, solidificar o permanecer. Porquanto Deus não é injusto para se esquecer do vosso trabalho. Mas conosco e com a nossa relação com Deus é diferente. Porque ainda que você não esteja sendo visto pela sua liderança, ainda que você não esteja sendo visto no seu trabalho, não esteja sendo reconhecido pelo trabalho realizado, por todo esforço, por toda dedicação, ainda que humanamente as pessoas à sua volta não reconhecem quem você é, não dão a devida atenção e valor a quem você é, em tempos onde a busca frenética por like, por views, por reconhecimento, as pessoas hoje em vivem na busca desenfreada de likes, viu? Elas fazem de tudo para serem vistas. De tudo. Passam até muitas das vezes da moral e da ética para receber views, likes, seguidores. Passou a ser mais importante do que você estabelecer vínculos de amizade, vínculos de amor, vínculos de verdadeira arraigados mesmo, até mesmo dentro da nossa comunidade cristã, de estabelecer vínculos fraternais de amor, de amizade, de relacionamento sólido em Deus, com irmãos, com lideranças. Existe hoje essa carência, porque somos uma sociedade, somos produtos de uma sociedade, e a sociedade hoje não consegue estabelecer vínculos arraigados, firmados, amigos. Como é difícil se fazer amigos. Porquanto Deus não é injusto para se esquecer do vosso trabalho, querido. Se você não é reconhecido por homens, por chefe, por liderança, querido, não esqueça, Deus não é injusto para se esquecer do vosso trabalho, da vossa dedicação, da vossa entrega, da vossa abnegação. Deus contempla aquele que se dedica, aquele que se entrega, aquele que faz
não com a intenção de receber tapinha nas costas. De forma alguma. Deus contempla lá no nosso íntimo, no nosso coração, a intenção da nossa alma, do nosso coração, querido. Aleluias. Ele vai lá dentro e ele sonda os nossos corações, como disse Davi. No Salmo 139, ele sonda o nosso coração. A sonda é algo que vai lá dentro, onde humanamente a gente não consegue enxergar. A sonda vai lá e traz a luz, ilumina aquilo que está na escuridão, o pensamento do nosso coração, que está lá dentro, ele traz a luz e o Senhor faz isso conosco. Ele não é injusto de se esquecer do vosso trabalho. Não busque reconhecimento humano, porque o próprio Deus, na sua palavra, diz: ele não é injusto para não reconhecer o vosso trabalho. Glória a Deus, e do amor que revelaste para com o seu nome. Glória a Jesus. Ele não é injusto. Ele reconhece o seu trabalho e do amor que você tem para com o nome do Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Como é tremenda essa palavra. Esse amor que nós temos pelo Senhor. O Senhor, ele é justo e reconhece. Glória a Deus. A Bíblia diz que ele é galardoador daqueles que o buscam. Galardoador daqueles que o buscam. Glória a Jesus. Desejamos, contudo, que cada um de vós demonstre o mesmo esforço dedicado até o fim. O escritor de Hebreus, ele é criterioso no sentido de que a gente começou de uma forma, a gente está dedicado. O nosso começo foi de dedicação. Deus não é injusto. Ele não se esquece do nosso trabalho, do amor que nós nos dedicamos ao nome dele. E mais, ele diz o seguinte: contudo, cada um de vós demonstre o mesmo esforço até o fim. Não é só da forma como a gente começa lá no primeiro amor. Com o primeiro amor, com dedicação, com entrega, com voluntariedade, com abrindo mão, como Jesus chamou os apóstolos: vem e segue-me. Eles imediatamente largaram todas as suas atividades e seguiram o Senhor. Nós, da mesma forma, nós seguimos ao Senhor, nós abrimos mão das nossas vontades, dos nossos querer, dos nossos desejos, para seguir ao Senhor, para viver em retidão, para obedecer a sua palavra. Só que à medida que o tempo vai passando, naturalmente, se nós não retroalimentarmos esse amor, esse chamado, esse propósito, a gente, como um relacionamento natural de um casal, ele, se não for retroalimentado, ele vai sendo desgastado na medida que o tempo vai passando. E o escritor de Hebreus, ele é criterioso em ter esse cuidado. Da mesma forma que nós começamos, é necessário que nós continuemos e permanecemos assim até o fim. Aleluia! Não basta começarmos de um jeito, com todo o gás, como você abre uma garrafa de refrigerante, sai aquele gás, e começarmos cheio de disposição, com entrega, com voluntariedade, com amor, querendo fazer todas as coisas, e na medida que o tempo vai passando, a gente vai se desgastando, se esfriando na fé, perdendo o primeiro amor e deixando, fazendo e servindo ao Senhor de maneira desleixada, de maneira relapsa. E o escritor de Hebreus tem esse cuidado de nos chamar a atenção para que a gente não passe por esse problema. Ele: desejamos, contudo, que cada um de vós demonstre o mesmo esforço. Glória a Deus, e dedicação. Ele deseja ardentemente, contudo, que
cada um de nós demonstre o mesmo esforço, a mesma dedicação. Glória a Deus, até o fim. Não é por um período de tempo, por um espaço de tempo, no começo da caminhada, no meio da caminhada, e lá no final a gente esmoreça, não. Essa mesma dedicação que nós aprendemos, que nós desenvolvemos, nós vamos ter que demonstrar na nossa caminhada toda até o fim. Até chegar o dia que o Senhor nos chamar e nós falarmos, dizermos como Paulo: acabei a carreira e guardei a fé. Glória a Deus, combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Enquanto não chegar esse dia, queridão, temos que ter a mesma dedicação, temos que ter o mesmo amor, a mesma vontade, a mesma disposição, a mesma força. Glória a Deus, a mesma força. Glória a Deus. Para que tenhais a plena certeza da esperança. Até porque, se nós esmorecermos, nós vamos começar a receber ataques na nossa mente e vamos perder a certeza da esperança daquilo que um dia nos foi proposto, nos foi colocado como um plano, projeto, chamado e propósito do Senhor. Aleluia! Então, Ele deseja que nós, que cada um demonstre o mesmo esforço. Por isso, Deus falou a Josué: ser forte, se esforça, ser forte, corajoso. Assim como fui com Moisés, eu serei contigo, Josué. Então, somente ser forte, forte no sentido de que você precisa resistir a tudo. Não, forte mentalmente. Não deixe que pensamentos contrários, pensamentos desanimadores, pensamentos que vão te fazer sentir cabisbaixo, penetrar a tua mente. Não, ser forte mentalmente. O mental é algo sensacional. Se nós formos fortes mentalmente, nós vamos vencer todas as artimanhas do diabo. Não vamos nos esmorecer. Ser forte nesse sentido, mentalmente. Espiritualmente, nós já vencemos. 1 João diz: eu vos escrevi porque vós sois fortes e já vencestes o maligno. Precisamos é ter um mental forte para entendermos que a nossa caminhada é um processo longo. Glória a Deus. E não precisamos, não podemos esmorecer nessa caminhada. Não podemos ficar pelo caminho nessa caminhada. Por isso ele diz: demonstre o mesmo esforço. O mesmo esforço e dedicação. Demonstre até o fim. Por quê? Porque nós temos plena certeza da esperança que o nosso trabalho não é vão no Senhor. Nunca foi vão no Senhor. Aleluias. Se dedique mais. O limpo se limpe mais. Glória a Deus. De maneira que não vos torneis negligentes. Não nos torneis negligentes, mas imiteis aquele que, por intermédio da fé e da longanimidade, receberam a herança prometida. Queridos, imagine-se Abraão, quando recebeu a promessa que seria pai de muitas nações, já idoso, com a sua esposa já idosa, esmorecesse, perdesse no meio da caminhada a esperança. Ele jamais alcançaria a promessa que estava designada para ele. Da mesma forma, nós não podemos esmorecer e perder a esperança da nossa vocação, o propósito, chamado para aquilo que a gente foi escolhido a dedo por Deus.
escolhido, você é um escolhido por Deus. Você teve a revelação, aleluias, do Altíssimo. Quando Pedro declara aquela frase, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo, o que que Jesus disse para ele? Não foi carne e sangue que te revelou isso, mas foi o meu Pai que te revelou isso. Então nós fomos iluminados pelo Espírito Santo, tivemos a revelação de que Cristo verdadeiramente é o Filho do Deus vivo, e hoje temos o chamado, o propósito para cumprir, e temos a esperança da nossa vocação, querido. Então não podemos esmorecer, não podemos ficar pelo caminho. Então, ele fala para nós imitarmos aqueles que, por intermédio da fé, cito Abraão, Jó, Davi, Moisés. Olha a tarefa de Moisés: retirar um povo, apacentar um povo rebelde, um povo de dura cerviz, e falar a Faraó que precisava liberar o povo para adorar o Senhor. Olha a tarefa de Moisés, querido, e ele não esmoreceu, e ele seguiu firme. Imagine a tarefa árdua desses homens, e a nossa não é tão árdua como a deles, querido, mas cada um tem a sua tarefa, cada um tem o seu chamado, cada um tem o seu propósito, cada um tem uma missão a cumprir aqui nessa terra. E você recebeu de Deus uma missão, você recebeu do Pai uma missão, você recebeu do Senhor um chamado, um propósito. Você sabe qual é a missão, qual é o propósito, e Deus conta com você, comigo, com cada um de nós, para realizar a grande missão da pregação do Evangelho, de anunciar Cristo como o Senhor, Cristo como o Salvador, o único Salvador. A humanidade está cada vez mais descrente, a humanidade está cada vez mais carente que nós, filhos de Deus, nos revelamos, nos mostremos cada vez mais a imagem e semelhança de Cristo. Aleluias! Então é hora, queridos, de nós deixar a nossa tristeza de lado, deixar a nossa amargura de lado, deixar a nossa, muitas das vezes, fraqueza de lado, nos levantarmos, nos revestirmos do novo homem que se renova a cada dia. A Bíblia diz que, ainda que o nosso homem interior, ele se corrompa, exterior, aliás, se corrompa, o nosso interior se renova dia após dia, que o Espírito Santo possa renovar o seu interior, o seu homem interior, dia após dia, fortalecendo. Por isso Paulo fala: fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder, fortalecei-vos no Senhor. Enchei-vos do Espírito Santo. Glória a Deus, que o Espírito Santo possa iluminar cada mente, possa levantar, fazer você levantar do chão, levantar os joelhos trôpegos, as mãos cansadas. Levante-se do chão, querido, não fique prostrado. Você tem um chamado, você tem um propósito. Deus te escolheu, aleluia, Deus te escolheu. Então, não fique aí lamentando, não fique aí se esmorecendo, não fique aí deixando que esse espírito de apostasia que já está atuando no mundo te paralisar. Levante, clame ao Senhor, erga-te do chão, porque Deus te escolheu para que você fale do amor, para que você proclame as virtudes daquele que te tirou das trevas e te colocou no reino do Filho do seu amor. Deus abençoe a sua vida, a sua casa e a sua família. Não esmoreça. E a última palavra que eu quero falar: Deus não é injusto para se esquecer do vosso trabalho e do amor que revelaste, e do amor
e do amor ao seu nome, querido. Deus não é injusto. Deus não é injusto. Ele não se esquece do amor e do trabalho que você tem para com o nome dele. Deus abençoe a sua casa, a sua família nesse dia, em nome de Jesus. Amém.